My name is Katharina Hofmann. I'm working with the Friedrich Ebert Foundation, who prepared this seminar together with the book. I'm the representative of the FES office in São Paulo. Before that, I worked in China and in Berlin, and before that, in Mozambique. I'm very happy to welcome you to the first panel, which is supposed to give you an overview over the current situation of the BRICS and its political path. After that, we will continue with the topic of climate change and the role of the BRICS, but this first panel is supposed to give an overview. I would like to invite our panelists. We have Ana Garcia. Ana, please. Ana Garcia is a teacher of the Institute of International Relations and the Department of History and International Relations of the UFRJ. She holds a master's degree in International Political Economy and International Relations of the Free University of Berlin, where I studied as well, and the postgraduate in International Relations by the PUC. She has experience in areas as critical theory, social movements, and political economy. I would also like to invite Luis Manuel Fernandez. He's graduated in International Relations as well from the Georgetown University in the United States and holds a master's and a PhD in political science. In the last 12 years, in addition to academic duties, he held various government roles in the areas of science, technology, and innovation. He was a scientific director of the FAPERGE until 2002, and executive secretary of the Ministry of Science and Technology. He is the author of several books, papers, and articles focusing on the transformation of the global order and the political economy development. We also have with us Andre Cooper on Skype. That's why I'm speaking English, because Andrew is not speaking Portuguese and he can't listen to the translation. So Andrew is professor of political science at the University of Waterloo and an associate senior fellow at the Center for Global Cooperation Research. He teaches at Oxford University and has been a visiting professor at Harvard University, the Australian University, and Stellenbosch University in South Africa. He has served as a member of the editorial board of the International Studies Association Journal on Foreign Policy Analysis and the Hague Journal of Diplomacy and the Canadian Journal of Political Science. So we do have a very, we have experts on the panel who really have in-depth knowledge about the BRICS. And I remember that I saw Anna last time at a conference in Mozambique, in Maputo. Yeah. Okay. Anyway, so I would like to give Andrew the word, 15 minutes, about your opinion on the last 8 years of the BRICS, their achievements, as well as future prospects. What can we expect from the BRICS? It's a shame that I'm not with you, but it'll be a delight for me to sort of go over the last 8 years. I'm not a specialist on development issues and sustainability, even though we can see that the new development bank has some fascinating green components to it. So maybe we can get into that. I think my major point is that the old image of BRICS is gone. The old image of Jim O'Neill and Goldman Sachs, I think, has been very misleading. I think it was misleading when the BRICS were ascendant, and I think it's misleading when the BRICS are, if not eroding, at least sort of diversifying and fragmenting among themselves. I think if you have a PowerPoint there, you can see that there's a lot of cartoons, of course, of the BRICS sort of floating down from the skies, in the mud. The images are problematic. Andrew, I'm sorry, we have a technical problem. We can't hear you properly. Okay. I can't see you either, so... So? Just a moment, try to correct the problem. Just 1 second, we're trying to solve the problem. I can hear you. Can you
Então. Andrew, can you say something so we can check if it works? Bom dia. It's okay? No. No, I don't know. Sorry, it's still not loud tá enough. Saindo aqui. Aqui tá saindo. Tá saindo aí, então aí. Skype não tá saindo aqui, entendeu? Acho que testaram. Será que é testar antes, né? Ele falar se as pessoas não vêm. Não tá saindo, o som do Skype não tá saindo. Não, então, pois é. Então, eu só barulho. Não, tá conectado aqui, né? Mas não sei se a conexão tá boa. Né? Eu tenho outra conexão que eu fiz por dentro. É, mas não é isso, Cláudia. É que o som do Skype não tá saindo na caixa. Tipo, não sei porquê. Será que é problema nesse fio, nesse cabo aqui?
Não, esse cabo então, aqui eles trouxeram separado. Esse cabo tá saindo o som no cabo, entendeu? Só que não do Skype, é a única coisa que tá saindo, não sei porquê. Não tem uma configuração do Skype que tá... Eu não sei onde é. E agora ele não tá nem atendendo, ele né? Tá atendendo. Eu acho melhor a gente começar assim hoje. Talvez quem tem uma, apresentação? Se não resolver, tá o que fazer poderia hoje. Deixar só deixar... comigo com a Ana e a gente fazer... Exatamente, exato, exato. Vamos tentar, leva, vamos levar o computador lá para é, fora. É, eu acho melhor. Você quer levar esse computador? É, tem que ser. Coitado, ele acorda às 5 da manhã. É, não pode. É. Mas ele tá onde? Canadá. Canadá. Ah, Canadá. Que desagradável. É mais... Vamos dar continuidade com os dois. A gente vai começar com ele para ver se ele entra em algum outro momento. Tá bom. Ok. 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 We didn't manage to solve the Skype problem. So we would like to continue with the panel here and try to get connection to Andrew afterwards. I would like to give the word to Anna now. To you have 15 minutes to give your opinion. 15? Yeah, because we are so late. I was advised to only give you 15. Anna, you also published a book about the BRICS and the anti-capitalist critique. Oh yeah. So, yeah, maybe you can show that book to the audience. I welcome. Yeah, so everybody who wants to have a critical view on the BRICS and capitalistic critique can read this book. I think it's very good. I was seeing Anna last time in Mozambique where I worked, and Mozambique, just one comment, is really the Wild West of the BRICS, yeah? So you shouldn't imagine that the BRICS are doing only awesome South-South cooperation. No, they're not. There are lots of Brazilian companies in Mozambique. There are also Indian and Chinese companies who are doing infrastructure projects there. And, well, I can say they don't behave much better than the other ones. Anna, you have the word. Bem, thank you, Catarina. Posso falar em português? O Andrew está fora da conversa. Preparado, cortado. Já que hoje não está. Bem, obrigada pela introdução e agradeço ao Iri, né, pelo convite. É sempre bom estar de volta a casa. Né? Não. A Petra tem tradução. Tem tradução? Tem tradução, se me falar. Não, you have translation there, so we need to take the... Pode falar, Ana, pode falar, sim. Bom, então agradecendo mais uma vez e sempre gosto de reforçar como eu me sinto em casa aqui, né, no lugar de origem, antes de ir para a Universidade Rural do Rio. Então, eu entendi que o nosso papel é fazer um balanço geral antes de entrar na temática específica, né, socioambiental, mas eu vou tocar em alguns temas. Então, procurei dar um panorama e traçar alguns pontos de discussão e de debate que me parecem relevantes. Para tentar, então, trazer um histórico dos BRICS, né, e onde eu acho que hoje a discussão se encontra. Em primeiro lugar, é interessante notar, né, eu fiz algumas leituras recentes, que ainda há uma discussão sobre a origem, né, dos BRICS, ou quando a gente começa a falar de BRICS, quando é que eles se constituem. Todos sabem, né, que em 2001 esse termo, o acronismo, foi lançado como um termo de mercado, né, pelo Goldman Sachs, no sentido de identificar mercados de investimentos futuros, quer dizer, os novos tijolos de construção de novos mercados e investimentos que seriam promissores, né? Mas logo depois, o que que acontece? Acontece imediatamente nada, não é? Isso ficou marcado como um objetivo de investimentos. Só que o início do ano 2000 marca um relativo declínio do projeto neoliberal em estrito senso e uma relativa desestabilização dos seus preceitos ideológicos e das suas instituições. E nós temos um momento interessante, que foi em 2003, onde ocorrem duas coisas. Primeiro, no início do ano, na reunião da OMC em Cancún,
uma articulação promovida pelo Brasil e outras potências do Sul Global que se opunham ao avanço das negociações nos termos como eram colocados no comércio global. Portanto, reivindicando aí a formação de um G20 comercial no Sul Global, reivindicando novos termos dessas negociações que efetivamente atendessem às demandas dos países do Sul Global. E no mesmo ano, a constituição de uma articulação prévia aos BRICS, que é a articulação entre Índia, Brasil e África do Sul, que é o agrupamento IBAS, que tem ainda como foco as relações Sul-Sul num processo mais multilateral. Então, acho que esses dois eventos em 2003 são fundamentais para entender como é que os BRICS começam a se constituir. A gente vai ter logo em 2006 uma primeira reunião de quatro dos BRICS em África do Sul, no âmbito ali, às margens da Assembleia Geral da ONU, mas finalmente, a partir da crise financeira global, que tem seu início nos países centrais, especificamente nos Estados Unidos, que os BRICS começam a se reunir como um agrupamento. Primeiramente, na reunião das 20 maiores economias do mundo, o G20, para tentar encontrar saídas para essa crise financeira extremamente profunda e de alcance global. E, a partir daí, a primeira cúpula dos BRICS em 2009, logo depois da reunião do G20, pouco tempo depois, na Rússia, que marca, então, a primeira das várias cúpulas anuais e que, portanto, dá um corpo político e dá um conteúdo, alguma identificação a esse agrupamento. Então, há várias discussões em torno desse início dos BRICS. O que eu acho que é importante a gente entender não é quando os BRICS se constituem, mas principalmente quando a discussão sobre os BRICS ganha relevância. E essa discussão sobre os BRICS, ela tem relevância principalmente com essa grande crise econômico-financeira global que gera a ideia, o debate em torno da perda de poder das potências centrais na ordem mundial e uma relativa ascensão, um ganho de poder das potências chamadas emergentes, em especial a China, podendo ter capacidade de desafiar a posição dominante dos Estados Unidos em especial e das outras potências, principalmente a Europa, apontando aí para um novo polo de poder futuro. Na linguagem comum na economia política, com base em Brodel, estamos vivendo aí um fim de um ciclo hegemônico. Estamos aí vivendo um sinal do outono do ciclo hegemônico americano e o início de um novo ciclo, de uma nova hegemonia com um novo centro de poder econômico e político. Esse era o questionamento principal que é despertado a partir da crise que dá relevância, na minha leitura, fundamental aos BRICS como um agrupamento. Então, em todos esses casos, o que é relevante a gente pensar nós, nas relações internacionais, da economia política? É a discussão sobre a hegemonia. É a discussão sobre a hegemonia que os BRICS despertam nesse início do século XXI, que os torna tão relevantes. Então, há diferentes avaliações de que projetos antecederam os BRICS, de um lado, um resgate, a noção de terceiro mundo, o projeto terceiro mundista, que tem sua base na década, início dos processos de colonização, no início do século XX até a década de 80, mas principalmente aí movimento dos não alinhados, todo o âmbito de programas intervencionistas na economia, principalmente a substituição de importações, todas as noções culturais e sociais que vão contra as hierarquias coloniais, ou seja, os BRICS teriam aí sua origem, uma espécie de ideário, um tanto romantizado, ao meu ver, dos BRICS, e de outro lado, a ideia de um projeto que não foi derrotado, como esse do chamado Terceiro Mundo, que tem na crise da dívida da década de 80 já o seu declínio, mas aí sim a ascensão do projeto neoliberal que coloca os países do Norte novamente no topo da discussão com todo o seu receituário de recuo do Estado na economia e na vida social como um todo, dos processos de cortes de gastos sociais, de privatizações,
né, da ideia aí de eficiência, principalmente na década de 90, esse avanço da internacionalização da produção global, expandindo, portanto, parte dessa produção para esses países emergentes e outros, gerando cadeias globais de valor extremamente complexas, né, que dificultam, muito mais do que antes, qualquer política nacional, né, nacionalista ou soberana sobre essa produção global, e que tem, na minha avaliação, no regime de propriedade intelectual, o seu centro, né, resguardando, portanto, e concentrando o poder nas grandes multinacionais dos países do norte. Esse projeto sofre um relativo declínio, quando, como eu falei no início da década de 90, por uma série de razões, e nesse período a gente pode entender que surge essa ideia dos BRICS como uma nova alternativa, e que no final da década de 2000 então surge como a possibilidade de um novo ciclo hegemônico com base na China, né, fora dos Estados Unidos. Bom, vou tentar então correr, situando então essa primeira parte, né? Que discussões então surgiram ao longo dessa última década? Eu lembro que de início houve muita desqualificação, né? Os BRICS não representam nada, não tem nada em comum, não são uma integração regional, seu projeto seria facilmente diluído. Outros já apontavam os BRICS como ameaça, né, aos pilares da hegemonia estadunidense, das suas instituições e do multilateralismo baseado em grandes instituições, mas com seu poder centrado nos Estados Unidos, e outros que ainda celebravam a ascensão dos BRICS, principalmente a partir da crise, como a possibilidade de democratização da ordem mundial a partir de mais participação dessas potências nas instituições financeiras multilaterais. Bem, na minha avaliação, nem contra a hegemonia, nem necessariamente um novo ciclo hegemônico, né? Eu enxergo algumas tensões que, ao longo desse período, os países BRICS individualmente ou como um grupo tiveram frente às grandes potências, especialmente os Estados Unidos, sem necessariamente gerar um movimento contra-hegemônico ou um próprio novo ciclo hegemônico. Que tipo de tensões? A primeira, mais relevante, que foi mais pontuada por eles em conjunto, é a reforma das instituições financeiras de Bretton Woods. Essas que são os pilares, né, da ordem mundial pós-guerra, que sustentaram, né, a hegemonia americana com base nas suas regras, normas e valores nessas grandes instituições que pouco tinham espaço e deram vozes às potências do sul global. E aí, em especial, o FMI é o que estava no centro da discussão. A reforma das cotas do FMI que era o principal foco dos BRICS nesse primeiro momento pós-crise, portanto, um questionamento da sua estrutura interna, da rotatividade das presidências dessas instituições. Outros momentos de tensão que eu acho que são importantes a gente lembrar, por exemplo, no início da década de 2000, a articulação entre Brasil e Índia em torno da propriedade intelectual de medicamentos na OMC, gerando, portanto, um tensionamento frente às multinacionais farmacêuticas mundiais e às suas potências. Vários momentos de tensionamentos com a Rússia, seja no caso da Crimeia, né, e o tensionamento geopolítico daquela região, seja no caso do próprio asilo, Edward Snowden, gerando um tensionamento direto com os Estados Unidos. Alguns tensionamentos de cunho econômico com a China, e aí a minha opinião é que o ápice desse tensionamento é a criação do Banco Asiático de Infraestrutura, agora mais recentemente, que envolveu aliados históricos dos Estados Unidos. E mais recentemente, eu tenho observado isso, algumas tensões que vêm gerando a expansão do investimento externo direto chinês, interessante, novas ondas protecionistas aí não comerciais, mas no sentido de limitar a aquisição de empresas e ativos por empresas chinesas, né, uma nova fase de protecionismo. Enfim, em frente a outros países e regiões do sul global, alguns tensionamentos, como a Catarina já trazia, por exemplo, no caso da inserção dos BRICS
no continente africano, mas também na América Latina, na nossa região, como alternativas, né? Seja no campo da cooperação internacional, como novos doadores, portanto, abrindo leque aí de variedades de opções de doações internacionais frente a esses países tradicionalmente receptores da doação, seja na concessão do crédito, né, para grandes projetos de investimento. Que tipo de tensionamento é criado aí? Primeiro, uma competição geopolítica por mercados e recursos, mas principalmente a política que originalmente está, sua origem está na China, de não atrelamento dessas concessões de crédito da cooperação a condicionalidades políticas, macroeconômicas e fiscais, quer dizer, políticas de direitos humanos, processos de liberalização de mercados, reformulação das instituições. Ou seja, nesse aspecto, os países BRICS se diferenciando, portanto, das potências ocidentais. Bom, dito isso, tá? Então, assim, apesar desses questionamentos, o que eu gostaria de pontuar como um questionamento é em que medida, né, esses tensionamentos todos geraram essa ideia de que os BRICS, sim, né, podem criar um agrupamento que pode compor uma contra-hegemonia, a hegemonia dos países centrais, especialmente dos Estados Unidos, ou um novo ciclo hegemônico com uma nova forma. Porém, eu acho que cabe questionar em que medida, né, numa análise aí mais profunda de cunho teórico também, a hegemonia ela pode ser questionada, contestada, ou inclusive ser formada como uma alternativa, desafiando as potências dominantes, se as classes dominantes nesses países BRICS continuam comprometidas com o projeto hegemônico capitalista global. Tá? Em que medida, portanto, a gente pode falar de um desafio à hegemonia americana se as classes dominantes desses países estão ainda extremamente atreladas à expansão capitalista em termos globais? Tá? Entendendo aí, então, a hegemonia não só como a simples dominação, né, de um Estado sobre o outro, mas como um projeto particular das classes e forças sociais dominantes articuladas aos seus Estados, com ampla concessão e consentimento das classes dominadas, transformando, portanto, o seu projeto particular num próximo projeto universal, como se fosse de interesse de todos, né? E apoiada amplamente nas instituições, né, o que a gente chama de aparelhos privados de hegemonia, nas instituições da sociedade civil global e nacionais, especialmente nas grandes empresas e entidades empresariais. Então, eu considero, né, muito otimista a compreensão, a caracterização dos BRICS como um bloco contra-hegemônico. Em primeiro lugar, né, a sua própria agenda não vem sendo uma agenda de confrontação direta às potências tradicionais, né? Em termos políticos, o que os BRICS vêm colocando é a noção de ter um lugar à mesa, não é? De ter mais voz e mais participação dentro de instituições já existentes, né? Não necessariamente buscando alterar fundamentalmente a natureza dessas instituições. Portanto, é uma iniciativa de potências do Sul e do Leste global de ocupar um lugar que seja condizente e apropriado ao seu peso econômico nas instâncias existentes, portanto, equilibrando seu peso econômico com seu papel político. Mas sem necessariamente alterar as bases, as regras, as normas dessas próprias instituições. Os BRICS, em termos econômicos, tiveram seu crescimento alavancado em grande medida, mas não só, primeiro, em um momento, num ciclo histórico de alto preço das grandes commodities, num relativo rebaixamento estável de salários, que depois se altera, né, e há um relativo incremento salarial em alguns dos países, numa absorção diferenciada dos fluxos de investimento global para seus territórios, portanto, gerando um dinamismo e um crescimento econômico maior,
acredito que o Luiz vai pontuar mais esse aspecto, que é extremamente relevante. Mas, ao meu ver, sem alterar ao mesmo tempo, tá, fundamentalmente, a estrutura social interna desses países. Há uma alteração? Sim, há. Mas não eleva todo esse crescimento econômico que a gente viu exponencial dos BRICS nas últimas na última década e na China, especialmente nas últimas décadas, não leva a uma elevação substancial do bem-estar das suas próprias populações. Ou seja, o crescimento econômico dos estados não necessariamente significa automaticamente o maior bem-estar das suas populações. O crescimento econômico dos BRICS implicou em muita desigualdade que foi mantida mesmo após a estabilização desse crescimento. Portanto, em contraposição à reivindicação de maior igualdade no sistema internacional, a manutenção dessa desigualdade de populações extremamente empobrecidas, sem infraestrutura básica, sem acesso adequado à educação, dentro dos próprios países BRICS, por mais que esses tenham desenvolvido capacidade para elevar o nível de vida das suas massas, tendo empresas capazes de investir para elevar o nível de vida das suas massas. Não o fizeram. Infraestrutura básica em falta, enquanto investiram em infraestrutura lá fora. Alimentação em falta, enquanto as grandes multinacionais do agronegócio exportam suas commodities. São as grandes contradições desses países que, apesar de terem, sim, trabalhado no sentido de alguma elevação salarial, não alteraram fundamentalmente o nível de desigualdade. Bem, vou ver, não sei quanto tempo me falta, mas eu quero entrar em alguns pontos que espero dar tempo de tocar. Os BRICS alcançaram, sim, né, uma reforma modesta dentro do FMI, então houve uma alteração das cotas. E, por sua vez, e esse foi o aspecto que eu acho mais interessante para todos, criaram novas instituições. É a primeira vez, desde Bretton Woods, que se cria novas instituições com essa característica de ser instituições do Sul Global. Ou seja, que poderiam representar realmente uma novidade. Bom, vamos ter uma novidade. Tá. Vamos ter a segunda ronda. No sentido de representar a possibilidade de criação, efetivamente, de uma nova ordem mundial. Né? O banco, então, são principalmente aí o banco dos BRICS, o novo banco de desenvolvimento e o arranjo contingente de reservas, né, que são os mais importantes. No caso do banco, o que é interessante pensar é que o banco poderia fazer um contraponto efetivo ao papel do Banco Mundial, que tem um papel econômico, político, mas fundamentalmente um papel intelectual. O Banco Mundial é um formulador de políticas públicas para os nossos países. Tá? Então, em que medida o Banco dos BRICS, o novo Banco de Desenvolvimento, pode se contrapor a isso, formando novas ideologias, novas políticas, novos programas? Não faz... Mais uma vez, o foco do Banco dos BRICS, e aqui para tocar já no tema do seminário, é infraestrutura e desenvolvimento sustentável, que na verdade se traduz em energias renováveis, são grandes investimentos que juntam as duas coisas, grandes hidrelétricas, por exemplo, grandes campos de energia eólica e solar, que vão apoiar na produção das empresas multinacionais nesses países e fora delas. É importante notar que infraestrutura, esse termo mágico aí que parece que todos nós sempre precisamos o tempo todo, ele é um novo consenso global, né? Seja no Banco Mundial, seja no Banco dos BRICS, seja no G20 com o Infrastructure Hub, seja nos bancos, nos documentos de formulação do FMI, né? Infraestrutura é a bola da vez, né? No termo informal. Só que o Banco dos BRICS já estabeleceu esse ano uma parceria com o Banco Mundial, a contra gosto daqueles que querem enxergar o Banco dos BRICS como uma oposição, uma alternativa ao Banco Mundial, uma parceria com o Banco Mundial para investimentos em infraestrutura. E essas infraestruturas não são, mais uma vez, necessariamente para atender necessidades básicas das populações. São grandes projetos
dentro dos BRICS e principalmente fora deles, nas regiões de seu entorno estratégico, América do Sul, América Latina, África, Ásia, tá? Com grandes hidrelétricas, grandes ferrovias, portos, hidrovias, que vão atender projetos especialmente das indústrias extrativas, petróleo, gás e mineração, e o agronegócio, para escoar essa produção para o mercado global. Tá? Então, nós entendemos, eu nos meus trabalhos, outros colegas, como o estabelecimento do Banco dos BRICS junto às demais instituições financeiras de Bretton Woods, tá? Do estabelecimento de novas e renovadas rotas de pilhagem para a exploração dos recursos naturais dos nossos países para o mercado mundial. Grandes eixos logísticos, tá? Que tem como foco essa extração que conecta nossos territórios aos mercados globais. Tá? E com isso, nós enfatizamos o mesmo modelo de desenvolvimento, que aqui para a temática socioambiental é relevante, não é? De exploração de recursos naturais e de uma infraestrutura logística para atender os interesses das grandes empresas multinacionais. Projetos esses desenhados, muitas vezes, em conjunto com essas empresas, não por os países, por um ideário próprio, não é? O Banco dos BRICS, ele recebe esses projetos, né, de empresas juntamente com esses países. E esses projetos, ao serem aprovados, e é interessante a gente pontuar e notar a rapidez com que essa instituição foi formada, né, o Banco dos BRICS, desde a sua ideia original lá em 2011 até agora, que já tem os seus primeiros empréstimos realizados, não só estudados, a rapidez com que esses empréstimos são concedidos, sem que efetivamente na sua governança interna o banco tenha previsto mecanismos de consulta, de participação e de estudos de impacto que realmente envolvam aqueles diretamente impactados por esses grandes projetos. Não é? Comunidades locais, trabalhadores, camponeses, indígenas, populações ribeirinhas, em vários países, se não só aqui, é exemplo do Brasil. Ou seja, as consequências sociais, ambientais e econômicas desses grandes projetos de infraestrutura, que mais uma vez, reforçando, são o foco do Banco dos BRICS, mas também das demais instituições, são extremamente preocupantes. Se a gente vai pensar em o que é desenvolvimento, né, e para quê e para quem ele serve. E aquilo que, efetivamente, depois de muitas lutas, foi alcançado no âmbito do Banco Mundial, que é a ideia de salvaguardas e mecanismos de consulta, não que isso efetivamente chegue a funcionar, mas ao menos gera algum constrangimento, isso ainda não foi alcançado frente ao Banco dos BRICS. Tá? Eu chamo a atenção, e isso é um elemento a ser estudado, pouco enfatizado, para novas formas de endividamento sul-sul, que os empréstimos que vêm sendo concedidos pelos BRICS individualmente, especialmente junto aos países africanos, vêm gerado, que são empréstimos dados, concessões, portanto, de crédito, dados, como um lastro, a sua seguridade vem sendo lastreada na exportação de commodities desses países, especialmente petróleo. Né? Alguns casos podem ser outras commodities, mas é especialmente petróleo. Isso, um período de alta de preço de petróleo, isso não é necessariamente um problema, é até uma garantia relativamente simples do crédito e muito frequentemente aplicada no caso da China. Mas, por outro lado, eu só vou fechar essa ideia e depois eu continuo. Mas, por outro lado, isso vai gerar para gerações futuras, em termos socioambientais, tá, uma condição de manter a sua matriz produtiva, né, no caso dos países exportadores de petróleo, com base nessas mesmas commodities fósseis, porque eles precisam pagar esse crédito com base na exportação da commodity. Portanto, isso gera implicações sociais, ambientais e principalmente econômicas, de nova relação de dependência e novas condições para essas cadeias produtivas que a gente precisa estar atentando. Tá? Então, eu vou encerrar aqui. Quero só, então, pontuar que, no caso do arranjo contingente de reservas, é bem conhecido, né, que seus termos
e as suas condições são atreladas às mesmas do FMI, junto aos problemas do FMI, portanto não são uma contradição ao FMI, colocando, portanto, tanto o novo banco dos BRICS como o arranjo com direitos de reserva, como instituições que acabam complementando e não contradizendo as instituições de Bretton Woods. Então eu vou então concluir esta parte, porque eu tenho outras coisas para falar, que tomara que eu tenha a oportunidade, de que eu enxergo e sustento que os BRICS, tal como hoje eles aparecem, hoje, né, e eu acho que há chances de mudar, há chances de outras construções em torno dos BRICS, a partir dos povos dos BRICS, mas hoje os BRICS, tal como as suas elites nacionais e as suas empresas multinacionais o concebem, os BRICS não conseguiram formular uma alternativa ideológica ao neoliberalismo. Tá? Os BRICS não ainda, no momento atual, na forma como são, como se constituiu como um grupo, não consegue formular essa alternativa ideológica e nem instituições novas que possam ser realmente uma base, né, uma nova constituição, né, possa refundar as bases de uma ordem mundial com instituições que tenham mais base em justiça social, em justiça ambiental e em justiça econômica. Tá? Portanto, o preceito de uma nova, um novo conjunto de ideias que possa substituir o ideário neoliberal e novas instituições globais que possam refundar uma nova ordem mundial sobre essas bases de justiça social, econômica e ambiental ainda não foram atingidas pelos BRICS tal como são concebidos pelas suas elites. Tá? Então é necessário refletir sobre essa ascensão do sul e do leste global, tá, no marco de expansão e de aprofundamento do capitalismo no século XXI, tá, como resultado, inclusive, dessa grande crise econômica global no fim da década de 2000, e não necessariamente como uma saída do capitalismo. Então eu tenho outras coisas para falar, mas vou deixar para a próxima rodada. Muito obrigada. Muito obrigada, Ana. Andrew, are you still there? No. Okay, I wanted to give a short summary to Andrew about what Ana mentioned already. Se ele atender, ele vai estar online, ele vai com som, sabe? Hello, Andrew. Thank you for still being with us. I'm going to try to give you a mini summary of what Ana Garcia just said, so you can enter the conversation. Yeah, otherwise it's not fair to you if you don't know what we spoke about in the meantime. Ana just gave a very detailed overview over the power shift that took place with the rise of the BRICS and also the discussion on the BRICS, which I think is very good to make that point, that there are two things happening, which is the discussion on the BRICS and their role in the world, and as well the building of new institutions. As well, she also mentioned, of course, at the end, which I think is very important, that there is no alternative ideology built by the BRICS. And I would like to ask Andrew, you have your speech prepared, I know, but maybe you can also respond to that, if there is an alternative ideology from the BRICS, and if they increase democracy and social rights within the global system or not. Of course, for the Friedrich Ebert Foundation, which is a political left-wing foundation, this is a central question. Anyways, Andrew, you have the word. I don't think there's any overarching ideology of the BRICS. I think the BRICS came about by frustration, a sense of being... compact of the established elite. So in that sense, it's been a very positive move to have the BRICS form.
Whether it's creative or not, I think we're beginning to see some sort of innovative capacity. I mean, the move from informal diplomacy into some aspects of a formal institutional building. And here, I think the New Development Bank is a very good example where we're beginning to see some sort of creative ability to go around the old institutions, to do things differently. Equal status within the New Development Bank, very different from the IFIs, a use of green bonds with denominated from local currencies, which I think is an intriguing example. Certainly the use of sort of niche development projects rather than the old mega projects of the World Bank. So even if it's not an explicit ideology, there's some sort of novelty and some innovation that's going on about the BRICS that I think we have to pay close attention to. Okay, thank you. Andrew, do you want to make one more point from your perspective on the first part of the political role of the BRICS? Because I think then we could, what the organizers suggested is that we can collect some questions for you. Then you answer, and then you are allowed to continue with your normal life out of Skype. We are sure you have some work to do. Would you like to make one more point from your perspective, and then I ask the audience if they have questions to you? The other big point I'm making, and that was the starting point on my presentation, was that I think we have to get over the image of the BRICS being tied to Goldman Sachs and to the model of sort of bigness. I think what we see the BRICS as is a club, a diplomatic club, and therefore I think we can go through the different sort of trajectories, the different nuances of the BRICS in a different way. And I think we have to see the BRICS as this sort of club model where it's going to be lots of disagreements. The ability of the BRICS, though, is to minimize those disagreements and to maximize where the BRICS have agreements. And of course, one of those agreements is exactly the frustration. I guess if there's an ancillary of this, of course, it's the delicacy of the BRICS being big countries, how they relate to the rest, the other sort of countries of the global south, the small countries, the countries that, of course, were once part of this third world solidarity, the new international economic order, the group of 77. And I think here there's a lot of emphasis on the BRICS to try to bridge that gap. How well they'll do it, of course, is to be seen. But again, I think it's through things like the New Development Bank that will be good tests about how the BRICS do that bridging activity. Okay, thank you, Andrew. I think that's a very optimistic view. I would be a bit more critical towards the BRICS and their third world solidarity. If I think about China and Africa, I don't see much solidarity there. But anyways, we would like to collect questions now to Andrew specifically, and then he can continue with his day, and then we will listen to Louise and, of course, Anna again for a second round of questions. Hi, Andrew. Paul Stavis here. First, thank you very, very much for being with us. I know it's really early in Canada now. So thank you for waking up so early in the morning. Early and salty. I have one question related to the relationship between the BRICS and the G20. Some time ago, you mentioned you in your work, you assess the G20 importance for the BRICS, and that if I'm not mistaken, I think you can correct me if I'm wrong. Your point was that the G20 was actually very important for the BRICS in terms of recognition. So building up a new global governance mechanism as the G20 was important for the BRICS as an extension of the G8.
and having the BRICS on board was a sign of recognition of their own status within the international order. But at the same time, in both normative and strategic terms, the BRICS did not contribute much to the G20 dynamics. Did you see any change after the Chinese presidency of the G20? Do you see any change for the near future in terms of the BRICS footprint within the G20? Very good question. And I think in some ways the G20, even though intangible and instrumental activities, has ebbed over the years. We shouldn't forget the G20 is the first time that aspirant countries were brought into an elite structure without war, without a geopolitical crisis. And I mean, even though, of course, it was brought into effect because of the financial crisis, I think it's a very different dynamic. And the fact that there was no resistance on the part either of the old elite to bring those countries in, or indeed resistance on the part of China, India, Brazil to move into that system. Certainly there was criticism, of course, of what the way the rich countries handled the financial crisis, but not in the sense of abdicating responsibility of moving into kind of a hub operation. And I think in that regard, it was a very positive. As you suggest, though, in the second part of your question, I think there's always been an ambivalence of the BRIC countries, the big rising ascendant countries, at least in 2008, to embrace the G20 completely. I think part... Mas tira o vídeo para ter a conexão, já? Tira o vídeo. Vou tirar. É ele que está offline. Ele que está offline. É verdade. Uau! Não é nossa culpa. Não é nossa culpa. Uau! Ele que caiu. Fantástico. Ele está fora. O Canadá faz terceiro mundo. Ok. Então, seguimos, né? Okay, sorry, there is no more Skype connection to Andrew Cooper, so we are going to give Luis Manuel Fernandez finally the word. You had to wait for a long time. I think it's very important that you also state your vision on the political role of the BRICS. We already heard a lot about the power shifts. I think it's an important point that Andrew made, which is true, that there was a structural change with the G20 without a conflict, without war. Are we going to get, to a different point now? For example, we didn't mention yet, I didn't hear the word Trump yet in our entire debate, yeah? So, I don't know if I... Well, I'm going to speak in Portuguese then, because Andrew Cooper is the same sauce. Yeah. Bom, em primeiro lugar, queria agradecer aqui o convite para participar dessa mesa. O tema é importante. Tema geral é o papel dos BRICS na evolução da governança ambiental. Eu não sou especialista em governança ambiental, embora na condição de secretário executivo
no Ministério da Ciência e Tecnologia, que na época era ponto focal para encaminhamento do tema de mudanças climáticas. Eu participei, chefiando a delegação brasileira, de várias conferências de mudanças climáticas. Eu participei ativamente da reformatação da governança ambiental, embora como pesquisador não é minha área de especialidade ou o foco de pesquisa. Eu queria chamar a atenção para o seguinte: o BRICS é um acrônimo de origem acadêmica que procurava captar possibilidade de investimento no que se chamavam mercados emergentes e que tem uma singularidade. Esse acrônimo ele foi transformado talvez na principal iniciativa política da última década na política mundial. E foi transformada na principal iniciativa de política mundial no sentido oposto, na minha opinião, à racionalidade que levou à sua cunhagem como conceito acadêmico. Como conceito acadêmico é o seguinte: abrir-se mercados, possibilidade de investimento de empresas transnacionais diante de mercados que se abriam. A iniciativa dos BRICS, ela se consolida como uma agenda reformista, depois nós vamos entrar nessa discussão, reformista, crítica das estruturas de governança existentes no mundo, no contexto da liberalização deflagrada globalmente a partir dos anos 90. Então é uma evolução curiosa, porque preservou-se o acrônimo, a sigla, mas o conteúdo da política evoluiu em sentido oposto ao que orientou a elaboração desse acrônimo. E a questão de fundo, eu acho que está envolvida, é um processo de transição na ordem mundial, em que há um deslocamento na economia mundial das áreas de maior dinamismo econômico, sobretudo em direção à Ásia, com destaque para a China e para a Índia, gerando uma contradição entre a geoeconomia desse novo dinamismo na economia mundial e as estruturas de governança internacional, ou seja, a geopolítica, a cristalização geopolítica das instituições de governança mundial. Acho que essa aqui é a tensão de fundo que se... Eu vou dizer aqui, normalmente, o pessoal diz, né, os países BRICS representam 22% do PIB mundial em moeda forte, em dólar, né? Medida por poder paritário de compra... Purchasing power parity, né? Poder de paridade de compra. Isso poder paridade de compra, poder de paridade de compra. Bom, poder de paridade de compra. Quer dizer, já representam 31% já do PIB mundial. A China ultrapassou, nos últimos anos, tanto os Estados Unidos quanto a Europa Ocidental como um todo em participação relativa no PIB mundial, medido por poder paritário de compra. Né? E, no entanto, a governança internacional é estruturada em torno de instituições multilaterais, oriundas dos acordos do pós-guerra, portanto, ruptura de guerra, conflito geopolítico, materializado nas instituições de Bretton Woods. Então, há um descompasso entre a geoeconomia mundial do início do século XXI e as estruturas de governança do sistema internacional. Então, acho que essa que é a origem do alinhamento dos países que integram os BRICS. É uma crítica às estruturas de governança mundial, uma crítica à configuração de poder dentro das estruturas de governança global. Desse ponto de vista,
Eu leio, aqui talvez seja importante distinguir uma discussão conceitual e política, né? Eu entendo como iniciativa contra a hegemônica, porque ela é crítica da correlação de forças existente, cristalizada nas estruturas de governança mundial. Mas não representa, esse é o outro lado da questão, uma alternativa hegemônica. Então ele não é contra-hegemônica no sentido de apresentar uma alternativa de configuração hegemônica do sistema internacional. Então não sei, talvez a gente esteja falando a mesma coisa com termos diferentes. Eu entendo que ele é contra-hegemônico no sentido de ser crítico das estruturas existentes. Ele não é contra-hegemônico em termos de ser um embrião da consolidação de uma agenda hegemônica alternativa para a evolução mundial. Então, acho que essa diferenciação, no meu entender, é importante. Então, para ser mais preciso, é uma agenda crítica reformista em relação às estruturas de governança internacional. E aqui, inclusive, que conjuga numa agenda que é contra-hegemônica nesse sentido, né, experiências muito diferentes dos países BRICS, né? Configurações de política econômica diferenciadas, estruturas produtivas diferenciadas, né? Dinâmicas econômicas muito diferenciadas, mas que convergem no elemento de crítica reformista às estruturas dominantes da governança global. Quando me foi feito o convite, o pedido foi assim, mas então, vamos fazer uma espécie de um balanço, são 8 anos, né, de formalização da iniciativa dos BRICS, inicialmente como BRIC, não como BRICS. Né? Quer dizer, o que é que nós poderíamos destacar? Em primeiro lugar, eu acho que essa iniciativa, ela consolidou uma agenda crítica na área de segurança internacional do intervencionismo das potências ocidentais no sistema internacional. Isso já se iniciava antes da própria formalização dos BRICS, se nós pensarmos na invasão do Iraque, na guerra do Iraque, quer dizer, houve um posicionamento comum, crítico da invasão do Iraque, em 2003, a bem da verdade também comum com várias potências europeias na época, críticas da invasão do Iraque, da guerra do Iraque, mas que se desdobrou na crise da Líbia com uma posição crítica à intervenção na Líbia, com exceção da África do Sul. A África do Sul foi o único integrante dos BRICS que inicialmente alinhou com no apoio à invasão, mas depois reviu sua posição e mudou de posição. Não foi uma articulação com força suficiente para impedir a intervenção na Líbia, mas cristalizou uma forte oposição a essa intervenção. E na crise da Síria, com uma posição comum, também crítica da intervenção da OTAN e dos países ocidentais para a derrubada do governo sírio, evoluiu, é claro que em grande parte em função do envolvimento direto de um dos membros dos BRICS no conflito, que foi a Rússia, evoluiu para travar efetivamente uma intervenção direta, respaldada pela OTAN, de maiores proporções na crise da Síria, da guerra civil na Síria. Então aqui, claramente, é uma agenda, no meu entender, contra-hegemônica, do ponto de vista de ser crítico de agendas de intervenção das principais potências ocidentais nos grandes embates ou crises internacionais da última década. Uma segunda dimensão em que a gente pode fazer o balanço, que já foi bastante comentado aqui, é que ela cristalizou uma forte crítica da configuração de poder e das políticas das estruturas de governança da economia mundial fundadas no Acordo de Bretton Woods, em particular crítica ao Fundo Monetário Internacional
e ao Banco Mundial. Em que sentido é feita essa crítica? Em primeiro lugar, crítica ao monopólio das principais potências ocidentais na governança dessas instituições. E aí a discussão foi centrada e focada, e continua sendo centrada, na reforma dessas instituições, procurando alterar o sistema de cotas para refletir melhor a nova realidade econômica mundial e, junto com o sistema de cotas, os direitos de voto e de veto dentro dessas instituições, para além da composição dos seus corpos de direção, dos seus corpos executivos. Aqui houve pequenas mudanças, né? Na verdade, mudanças que não atenderam sequer os desígnios reformistas dos países do BRICS. É uma agenda em aberto ainda, né? Que é uma tensão que continuará. Mas, nesse contexto da lentidão das reformas dessas instituições, é que ganha significado importante essas duas iniciativas. A iniciativa de criação do novo Banco de Desenvolvimento e do acordo de reservas de contingência. Estou aqui lendo em inglês, mas acho que a tradução está correta no português. Por que essas duas iniciativas são, no meu entender, tão importantes? Porque elas marcam um grau de iniciativa política por parte dos países dos BRICS em construção de instituições para a governança mundial que vai além da aproximação político-estratégica desses países. Quer dizer, ela não se tratou apenas de um posicionamento comum crítico. Eles avançaram diante da lentidão ou da resistência dos países centrais em promover uma reforma mais abrangente das instituições financeiras multilaterais, avançaram na construção de instituições alternativas. E eles são alternativas numa agenda reformista. Isso quer dizer o seguinte: eles não são alternativas porque pretendem subverter a governança financeira internacional. Eles pretendem reformar a governança financeira e econômica internacional com instituições que sirvam como contraponto. Eu acho que essa que é a essência. Talvez, quer dizer, pretender mais do que isso é esperar mais do que os próprios países BRICS pretendem fazer. Então é uma agenda efetivamente reformista. O foco em projetos de infraestrutura, isso é um debate, eu acho que projetos de infraestrutura são parte de projetos de desenvolvimento. O problema é como eles são enfocados, né? Então isso é um debate que está em aberto. Os primeiros projetos foram até muito rapidamente apoiados, é até interessante, em pouquíssimo tempo o novo Banco de Desenvolvimento já vem apoiando projetos de infraestrutura. São projetos, pelo menos nominalmente, focados em desenvolvimento sustentável, em alternativas energéticas não ou menos poluidores, não são não poluidores, menos poluidores em termos da emissão de gases responsáveis pelo efeito estufa. Então, quer dizer, aqui é um debate, isso é parte legítima de um projeto nacional de desenvolvimento focado no desenvolvimento sustentável? No meu entender, sim, mas isso é um... Quer dizer, é claro que o formato das linhas de apoio, como eles serão desenhados, são um processo em construção, que tem que ser acompanhado por todos nós, mas abre-se uma alternativa de financiamento para projetos de infraestrutura e desenvolvimento dos países em desenvolvimento, sem estar associado às condicionalidades que normalmente acompanham os projetos de investimento do Fundo Monetário Internacional e do Banco Mundial. Inclusive, a condicionalidade muitas vezes afeta a abertura, a liberalização geral das suas economias. Então, eu acho que é uma iniciativa, do meu entender, muito importante. No caso do acordo de reservas de contingência, por definição, ele está operando
na área de competência do Fundo Monetário Internacional. O Fundo Monetário Internacional foi criado nos acordos de Bretton Woods para lidar com problemas dos países membros nas suas balanças de pagamento. Aqui está sendo constituído um fundo de reserva com moedas próprias, portanto não subordinado à hegemonia do dólar na economia mundial, é em papel que se... Claro, é alternativa em que sentido? Alternativa no sentido de ser complementar, né? Não é uma alternativa no sentido de ser transformador da governança internacional, mas que permite um canal que reduz a vulnerabilidade dos países membros do BRICS em relação a problemas de balanço de pagamentos, tendo que recorrer ao Fundo Monetário Internacional à luz de uma eventual crise na sua balança de pagamentos. Então, eu acho que isso é uma iniciativa contra-hegemônica, no sentido reformista, importante da governança internacional. Já foi mencionado aqui a agenda, o papel dos BRICS no G20, que ajudou, de fato, a consolidar o grupo. E no G20, quer dizer, não são forças dominantes no G20, mas foram uma voz crítica no G20. Né? E crítica da inação ou da indisposição dos países centrais em efetuarem uma reforma do sistema financeiro internacional que reinstituísse efetiva regulação desse mercado. Acho que vai levar também a forte crítica às ações de guerra cambial deflagradas pelos países mais ricos e o G20 como espaço público de crítica a essas ações de guerra cambial através das quais os países centrais exploram o poder estrutural das suas moedas nas finanças internacionais e na economia internacional. Então, quer dizer, é um balanço, eu diria, positivo, embora limitado, positivo como agenda de crítica de políticas e estruturas de governança dominante da economia internacional e do sistema internacional de uma maneira geral. Eu não sou especialista na área ambiental, eu posso dizer no tema de abertura. Eu sei que a iniciativa dos BRICS tanto consolidou como expressou uma aproximação dos seus países membros no âmbito de várias negociações ambientais internacionais. Mas que eu participei, sobretudo na área de mudanças climáticas, aqui havia uma singularidade, porque no âmbito dos BRICS, quer dizer, se tinha países integrados no anexo 2 e não integrados no anexo 2, e, portanto, com compromissos e responsabilidades diferenciados conforme o protocolo de Kyoto, anexo 1 e não anexo 1, e a posição específica que a Rússia detinha, que diferenciava a posição da Rússia do Brasil, China, Índia e África do Sul. Tá bom. Então, não, eu vou terminar aqui então, o raciocínio. O ponto que eu quero levantar é o seguinte, é que nessas negociações, os países dos BRICS, com exceção da Rússia, pela singularidade que já foi mencionada, eles assumiram a posição de liderança do G77 nas negociações e, sobretudo, com o protagonismo do Brasil, da África do Sul e da China. A Índia tinha uma posição mais resistente. Tiveram um papel importante no desbloqueio das negociações para avançar no contexto do conceito de responsabilidades comuns, porém diferenciadas, responsabilidades históricas, avançar para a aceitação de compromissos voluntários, né, de redução de atividades responsáveis pela emissão de gases de efeito estufa, dos países em desenvolvimento, que foi uma evolução
que teve um papel muito importante em destravar as negociações, embora não tenha se chegado a uma solução definitiva, e ainda a eleição do Trump, que é o ponto que foi levantado, introduz um ponto de interrogação em relação a uma reversão dos compromissos assumidos pelos Estados Unidos no âmbito dessas negociações. Então, eu só quero terminar dizendo o seguinte, não sou pesquisador da área, especialista, mas entendo que há impacto dessa iniciativa também nas negociações internacionais para a governança ambiental. Eu só queria terminar com dois raciocínios. É que aqui abre-se uma incerteza em relação à continuidade da iniciativa dos BRICS. Eu diria por dois motivos básicos. Em primeiro lugar, porque se eles refletem um descompasso entre a geoeconomia, a geopolítica mundial, em função de uma reterritorialização das áreas de dinamismo econômico, o fato é que no interior dos BRICS se estabelece duas dinâmicas também de dinamismo, distinguindo claramente China e Índia dos demais membros, e qual será o impacto disso sobre a manutenção e a solidez desse bloco. Então, essa é uma primeira dúvida, não? Uma segunda dúvida diz respeito uma dúvida de incerteza política, porque a instabilidade política em países membros do BRICS colocam um ponto de interrogação se essa iniciativa continuar tendo o mesmo apoio, o grau de apoio que teve na última década. E aqui se destaca, evidentemente, em primeiro lugar, a ruptura institucional ocorrida aqui no Brasil e uma possível mudança de posição, ou pelo menos abrandamento da centralidade da agenda BRICS na política externa do Brasil, que é um membro importante desse bloco, dessa articulação. Em segundo lugar, podemos mencionar aqui, talvez ao longo do seminário seja discutido, a instabilidade política na África do Sul. Sim. Então, isso é uma outra dimensão que coloca um ponto de interrogação, uma incerteza em relação... Left the International Criminal Court. Sim, exatamente. Então, só estou... Eles saíram... Sim. Não, era só dizer que a África do Sul saiu do International Criminal Court, né, no ICC, que eu acho que é muito perigoso, né, porque muitos países africanos vão seguir esse caminho, né, porque a África do Sul é fundamental na região. Isso, então eu termino com essas duas questões, né, como um ponto de interrogação em relação à consolidação desse bloco diante dessas duas dimensões. Muito obrigado.